a guitarrãozinha tava batida, né? Mas quando ela recupera o seu bom humor, ela é capaz de imaginar e de projetar sobre o seu penteado todas as histórias lindas que negros e negras criaram e preservaram. Ela se lembra, por exemplo, da primeira universidade do mundo. Vocês sabiam que a primeira universidade do mundo fica no continente africano? Vocês não sabiam? Pois é, a primeira universidade do mundo data século X e ela fica num país africano chamado Mali, numa cidade chamada Tumbuktu. E a gente fala que o nome dessa universidade é Tumbuktu.